Artemis Black Hawk com Garzan de 70 kg. É, meu parceiro, aqui é bruto, ó. Tá aqui na minha mão uma das carabinas mais precisas e também uma das carabinas mais potentes que temos aí na faixa de preço de até R$1.500. Será que vale a pena mesmo essa carabina aqui por R$1.500, cara? Deixa o like aí, se inscreve no canal e bora pro vídeo! Alvo de hoje, essa cabeça de bezerro aqui, ó, bem pequena mesmo. Botei uma massa de modelar para tentar fazer o simular o máximo de expansão aqui. Uma abóbora com uma aparência duvidosa aqui, ó. Massa de modelar. E vocês que estão duvidando do snipe aí, vou dividir um chumbinho aqui no meio aqui, ó. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Chumbinho Rifle Destroy, chumbinho da Gamo. Dois chumbinhos que eu tenho aqui para tentar fazer uma destruição legal. É isso aí, essa cabeça aqui é... Não tem que não erra desse tamanho aí, cara. Ave Mari. Vou fazer o primeiro disparo aqui. Não segurou a pancada aqui, ó. O estrago foi feio. Tirou até um pedaço aqui. Chumbinho Destroy e chumbinho da Gamo aqui, ó. Mas eu disparo nessa cabeça. Será que o Black Hawk vai atravessar? Artemis Black Hawk Garzan de 70 quilos. O meu dedo aqui. Será que conseguiu atravessar, cara? Cara... Não atravessou, mas eu vou fazer um teste bonito agora com o chumbinho que eu trouxe rapidão aí. Aí. Agora sim. Ah, não me decepcionou na Black Hawk. Aí sim. Agora na massa de modelar. Será que a destruição vai ser grande? Agora pra quem duvida do snipe agora, ó. Quem duvida do snipe? Vocês acham que eu tô brincando quando eu falo que eu sou bom de mira. Ai. Acertei no pezinho, vamos ver se acerta aí. Olha aí o estrago que fez aqui, cara. Black Hawk é pancada mesmo. Será que o snipe acertou, cara? Ah, só na câmera lenta pra ver. Mas por via das dúvidas, ó. Carabina testada e aprovada. Artemis Black Hawk. O único defeito dela, cara, é isso aqui, ó. Quebra muito rápido, cara. A fibra ótica dela aqui é muito frágil. Isso aqui não tem a proteção, não tem um túnel aqui, ó. Isso aqui a Artemis sacaneou com a gente, cara, ó. Pequeno detalhe, mas que ia fazer grande diferença, cara. E se tivesse aqui uma proteção aqui, show de bola, essa carabina aqui, ó, era simplesmente impecável, cara. E quem fala que ela não é precisa, cara, é porque não sabe atirar, não se adaptou com ela e inventa cada uma. Ruim de mira, porque a bicha é potente, é precisa. E ainda quando junta o chumbinho aí da rifle, fica show de bola. Ou qualquer outro chumbinho aí, ó, dificilmente não vai agrupar com essa belezinha aqui, ó. Show de bola. Não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal, beleza? E até o próximo vídeo!